Olá, meu nome é André Santanquet e este vídeo é a primeira parte de uma série de outros vídeos de uma série que chamamos Vendo o Invisível. Especificamente nesse primeiro vídeo, trataremos de dois temas, o raio-x e a tomografia computadorizada. Para começar, vamos transferir esta câmera para o nosso suporte. Então, o nosso desafio é como ver e fotografar órgãos internos do nosso corpo. Nós sabemos que, a olho nu, nós não conseguimos ver nossos órgãos internos, como coração, pulmão, estômago e assim por diante. E como nós resolvemos esse problema? Bom, vamos tentar pensar numa primeira abordagem falando da luz. Uma possibilidade é tentar usar a luz para visualizar estes órgãos. Então, para fazermos essa análise, vamos imaginar que nós estamos querendo usar a luz para ver as estruturas internas dessa folha, por exemplo. E o que nós vamos fazer é que eu vou acender essa fonte de luz e na frente dela eu vou colocar a nossa folha. Então, o que vocês podem observar é que, utilizando uma fonte bastante forte de luz, nós conseguimos atravessar algumas das estruturas da folha e visualizar algumas das partes internas dela. É possível ver umas pequenas ramificações internas da estrutura da folha. Então, a luz pode ser utilizada neste caso. Mas vamos imaginar agora o corpo humano. Vamos supor que eu quisesse usar esta mesma técnica para ver as estruturas internas da minha mão. Vocês podem observar que, nesse caso, a minha mão é uma estrutura que é muito espessa. E, por esse motivo, a luz não consegue atravessar a mão. Desse modo, o que você vê, na verdade, é uma sombra. E a luz não é capaz de mostrar as estruturas internas. Então, nesse caso, nós vimos a situação em que utilizamos uma fonte de luz, que está representada aqui à esquerda, na tentativa de visualizar a parte interna da mão. Do lado de cá nós tínhamos um papel. O que foi que aconteceu nesse caso? Bom, a luz pode ser vista como se fosse um raio, numa forma de onda. Nesse caso, a luz, ao atingir a mão, ela não conseguiu ultrapassar a mão. Então, desse modo, o que acontece é que a luz não chega no papel. Tá certo? Então, nós podemos ver aqui a emissão de vários raios de luz que ficam aqui. Desse modo, do lado de cá, fica uma sombra, porque a luz não atinge o papel. Entretanto, em alguns pontos, a luz alcança trechos, como por exemplo esse espaço aqui entre os dedos, em que ela consegue atravessar porque não tem nenhum obstáculo e consegue atingir o papel. Então, nesses pontos onde a luz consegue atravessar esse espaço vazio, a área fica então iluminada. É por esse motivo que, utilizando a luz, nós conseguimos visualizar uma sombra representando a nossa mão. Deixa eu mexer um pouquinho mais no foco aqui. Ok. Então, agora, vamos pensar como é que o raio-x atua nesse sentido. O raio-x também pode ser visto como um raio ou uma onda, tal como a luz, de altíssima potência. Por ser de alta potência, o raio-x ele consegue, ao contrário da luz comum, atravessar algumas estruturas do nosso corpo. Então, vamos imaginar aqui, eu tenho um raio-x, do lado de cá eu tenho um filme, não é? E ao disparar o raio-x, ele consegue atravessar a estrutura da minha mão e alcançar o filme
do lado de cá. É claro que o raio-x atravessa de formas diferentes cada parte do corpo, a depender da espessura ou da densidade. Então, por exemplo, aqui dentro da minha mão existe o meu esqueleto, aqui atrás, não é? E esse esqueleto, ele tem uma densidade bem maior do que outras partes do meu corpo. O que acontece nesse caso? Quando o raio-x ele atinge essas partes mais densas, em alguns casos ele não consegue atravessar, ou em alguns casos ele atravessa, mas chega aqui bastante, com uma intensidade bem reduzida. Tá? Do lado de cá eu tenho sempre o filme. Então, o que consegue atravessar e atingir o filme fica o inverso do que seria visto na olho nu. Então ele fica em preto. O que não consegue atravessar fica em branco, e daí aquele resultado que a gente conhece do raio-x. Se a gente ampliar essa perspectiva, imaginando agora um conjunto de átomos ou moléculas, a gente pode imaginar que o raio-x, em alguns casos, ele atinge estruturas que são organizadas de uma maneira tal, ou que são densas de uma maneira tal, que ele não consegue atravessar, tá certo? Em alguns casos ele pode até, talvez, ir em outra direção, alguma coisa assim. Por outro lado, ele também vai atravessar estruturas, partes que são mais livres ou mais abertas, ou feitas de tal maneira que ele consegue atravessar direto e bater do lado de cá. Por esse motivo que o raio-x atravessa de maneiras diferentes partes diferentes do corpo, tá? Então, como é que funciona na prática o raio-x tradicional, aquela chapa tradicional de raio-x? Então existe um filme, não é? E este filme, sobre este filme se deita, não é? Embaixo da se deita o paciente. Nesse caso nós estamos vendo nobody que vai ser fotografado. E existe um canhão de raio-x, esse canhão aqui, que fica posicionado sobre o paciente e dispara sobre ele o raio-x em toda a área que ele pretende fotografar. E aí aqui no filme de baixo fica registrada a radiografia. Qual é o problema que nós temos com essa técnica? Bom, então imaginem que esse é um raio-x de nobody, onde eu gostaria de ver essa estrutura do esqueleto dele. Bom, porém, a gente tem um problema aqui. Não só o esqueleto vai sair na radiografia tradicional, nessa técnica tradicional, mas, por exemplo, tem também os pulmões, tem também o coração, e todas essas estruturas, ao serem fotografadas de cima, elas vão sair sobrepostas. Para alguns casos, como por exemplo os ossos são mais densos, eles aparecem diferente. Então, para alguns casos, isso é bastante útil. Mas para outros, esta técnica não funciona. E nós precisamos de alguma estratégia que permita que a gente consiga ver apenas uma fatia do que queremos.